Bom dia, povo. Saindo aqui para fazer o reconhecimento do percurso da pista de Araxá, comentado, vou junto com o Alex Malacarne, atleta da Specialized Brothers, ao nosso filho do Eric Brusque. E é isso, vamos lá. Ó, povo, esse aqui, logo à minha frente, é Malacarne. Parceirão aqui que vai andar com paciência com a gente. Oi? Primeira subidinha de asfalto, onde a chinela canta. Pode passar na frente que eu vou te tomando. Ah, eles mudaram aqui também, né? É, falaram subir aqui, agora tá. É, isso, é subir aqui. Vai, é, tá bem diferente o percurso. Eu achei que tinha mudado muito o percurso, mas mudou só na verdade ali a entrada. E aqui, agora beija. E o comecinho. Terminou a subida. Então na partezinha gramada. Rampinha. Bom gosto. Aqui o Hotel Rádio. As ruínas do Hotel Rádio. Nossa, essa é a mais linda aí. Eu mesmo. Ai, mano. Sofrendo aqui pra andar atrás de mim. Aqui tem o primeiro dropzinho do percurso. Abriu. Dropou. É um degrauzinho. Como dizem, só não segurar o freio.
tinha uns toquinhos. Aí eu tenho. As curvas de nível estão bem feitas. Aqui a subida da caixa d'água. Aqui a subida técnica. Muita raiz e pedra. As curvinhas com raiz, as pedrinhas. E aqui ela emenda uma outra subida. Aqui tem um planinho de 5 metros. E outra pernada. Durinho. Sei, mas passava aqui dentro. Pra fora, né? A gente está chegando na parte mais técnica, é um descidão com os rock gardens. Não sei como está esse ano. Ano passado estava ok, mas Malacarne disse que ele quase deu um Superman ali. Vamos ver. Vamos ver como é que tá. Aqui fora, só o rock garden. Escorregando um pouquinho. Boa. Não, tá tranquilo. Assim, é técnico, mas fazível. Nada de... Só não segurar o freio, deixar os drops. Tá massa. Opa! E aí, Henrique? E aí, Henrique? Quanto tempo? Tá conseguindo zerar? Não, tô de boa. Canote sem retrato, né, jovem? Isso aqui, velho, até em bike de contra-relógio. Ó, 3 km pra chegada aqui. Essa pista é massa demais. E depois daquela outra descidinha, mais um quebra-perna. Eita! Foi olhar pra ver se o GoPro tá ligado. Bati de frente. Ainda bem que ela tá ligada. Foi olhar pra baixo, dei certinho, né?
É. Outra descida técnica aqui. Sinalizada como descida perigosa. Malacarre desse. Hã? Esse menino aí? Esse malacarre desce que nem. Oi? Aqui tem um trecho de alta. Tá meio escorregadinho. Meio empoeiradinho assim. Dois caindo para chegar. Oi? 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 Não, tudo bom. Mais uma descida técnica aqui. É bom já entrar com a marcha mais leve, que ela termina na subida. Ó, se entrar com a marcha errada é ruim. Passando aqui. Valeu. Valeu, meu querido. Aqui a vídeo descida perigosa. É, só tá escorregando. Não tá perigosa não. Iu. Aqui a subidinha antes da Dona Beija. Tem uma caixa d'água ali que é dura,
lá, Arthur. Pode entrar na pista, vem. Ah, é? Tem aqui. Aqui. Dona Beija. Vamos lá. Já foi drop, né? Aham. Beijo feita. Quer fazer as imagens sua ali, ó? Vamos lá. A gente sobe aqui. Aí eu desço e faço um câmera lenta seu. Fizemos filmagens do Malacarne, minhas filmagens, terminou a volta. Isso aqui de novo é a subida final da Dona Beija, fazendo ela pela quarta vez. Rock Gardenzinho aqui, novidade. Rock Garden geralmente passa rápido, é a melhor solução. Ó, vamos lá. Ih! Oi! Mergulhe. Passando à esquerda. Valeu! Aqui, retinha final. Me desculpe a tremedeira. Ah, deu quanto a volta? 6 km. Percurso reconhecido, Malacarne. Valeu mais uma vez. Nice. Alex Malacarne, vencedor do próximo Pro. Parabéns, jovem. Valeu. Percurso tá muito bom aqui, é muito legal. Alguns trechos técnicos, né? Que acho que o mais importante é manter a velocidade, principalmente nos Rock Gardens. Se você assustar e diminuir muito a velocidade, tem uma chance boa de
capotagem, principalmente naquele lá de cima, né? É, tomar um vira fácil. É. Porque o lado de cima tem uns drops maiores de pedra, então às vezes você dá o drop e bate numa pedra na frente, se você tiver com pouca velocidade... Eu, por exemplo, ontem quase... Vou até roubar o vídeo do MTB 90 lá, o trechinho, pra mostrar ele quase capotando. É, foi... Nossa, isso aqui, se eu tivesse dado tão... Segurou o banco assim, ó, né? Mas, então tem o Rock Guard aqui embaixo também, que é só passar rápido. A Dona Beija, eu particularmente achei ela até um pouco mais fácil, porque antes ela entrava num Rock Garden e aí já tinha um drop, assim, se você errasse na velocidade lá em cima, ou então desse uma desequilibrada no primeiro Rock Garden, era muito difícil de consertar, você ia passar pelos drops meio desequilibrado. O Guilherme Miller mesmo ano passado tomou uma vaca. O Alisson caiu, machucou feio. Justamente por isso, se você perde um pouco o equilíbrio no começo da descida, vai ser muito difícil de você se corrigir nos drops. Então aqui, como ela tem as curvas, por mais que você erre em algum momento, tem... E ela ficou mais legal, ficou mais plástica assim com as curvas. O Knob fez um excelente trabalho, as curvas estão muito bem feitas, com as paredes de nível assim, tá muito legal. Então, mais uma vez, percurso fantástico. Algum feedback, Malacarne? Ah, a pista é sensacional, eu curti demais, ela é muito completa, né? É. Ela tem partes técnicas, partes roladas, singles subidas, rápidos, né? É, exatamente, então ela é bem completa. Tem algumas subidinhas duras, assim, não são subidas longas, mas tem alguns lugares que tem que prestar atenção na marcha, porque às vezes você tá numa descida rápida que acaba no pé de uma subida muito íngreme, então se você tiver com a marcha errada vai ser difícil de... vai forçar muito o câmbio, então, muito bom, fantástica a pista, beleza? Valeu. Valeu, jovem. Obrigadão.